seu bilhete sempre carregado. Evite imprevistos e aproveite as integrações que a nossa cidade oferece. Carregue seu bilhete nos postos de autoatendimento em qualquer terminal ou estação de trem ou metrô, nas bancas e lojas credenciadas e também pela internet. A oferta de produtos ou serviços neste espaço é proibida. Não alimente o comércio irregular no interior do terminal. Atenção, senhores usuários. A faixa amarela é a sua segurança. Somente a ultrapasse quando o coletivo abrir as portas. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o ônibus e a plataforma. Não é permitido sentar-se nas guias das plataformas. Colabore, ajudando a evitar acidentes. Fala aí, show. Tranquilo? Vai devagar aí, motorista.
até entendo. Motorista, mas devagar, por favor. Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Ô, tá maluco? Calma, motorista, vai mais devagar, pelo amor de Deus. Cuidado, você não tá levando carga não, hein? Calma, motorista, vai mais devagar, pelo amor de Deus.
Espera aí, motor. Nossa, que absurdo. Beep, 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 beep.